Olá, galerinha. Então, agora eu vou fazer papinha. Vou tirar até as paminhas, né? Já mexi até ficar essa tendência, né? Ficou pronto já. Eu vou botar pra lavar. Eu vou pegar um negócio aqui. Gente. Que delícia. Ixi, deu uma bocada. Ó. Terminou. Gente, isso daqui só foi o almoço dela, mas eu vou fazer um negócio. Então, tchau, tchau, gente. Até o próximo vídeo. E ela já terminou, ó. Gente, espera aí, eu vou botar aqui, né? Aqui. Botar aqui também. Tchau, tchau. Beijão. Fui.